Vamos fazer um porta-tempero, né? A base de madeira, na verdade. Porque os potinhos de vidro a minha esposa comprou. Olha aqui, ó. 10 potinhos de vidro. Já tem o biquinho dosador, ó. Dois tipos de biquinho dosador. Então a gente vai fazer um suporte para colocar eles de madeira. E olha a madeira que nós vamos usar. Esta aqui é uma canela, eu conheço como canela preta. Eu conheço como canela preta. Se alguém sabe outro nome aí, pode deixar nos comentários. Mas eu conheço como canela preta aqui. Não é aquela canela preta que tem aquele cerne. É uma madeira um pouco mais macia, mas eu conheço como canela. Ela tem um cheiro de canela, né? Essa madeira aqui é bem antiga também. Era de um móvel antigo que nós desmanchamos e vamos aproveitar. Olha aí, ó. Madeira muito antiga. Então nós vamos fazer um suportezinho para colocar os vidros assim, ó. E vamos usar ela. Vamos lá, então. Mão na obra Construção Civil. Inscreva-se, ative o sininho e não esqueça de deixar seu like, tchê. O que a gente fez agora aqui foi as cavilhas. Uma maneira prática de fazer ali. Em vez de colocar parafusos aqui, ó, na junção, a gente vai colocar cavilha de madeira colada com cola rápida. Junto com cola de madeira, que depois que seca, meu, não quebra de jeito nenhum. Olha aí, beleza.
Olha, toda cavilhada, porta-tempero, ó. Bem simples, um design bem simples mesmo, mas madeira muito boa. Aquela que eu falei para vocês, ó, canela, canela e essa aqui é cedrinha. Toda cavilhada sem nenhum parafuso, cola e cavilha. Tá, então já terminamos o nosso porta-tempero. Tá? É um modelo bem básico aí, ó, é super prático fazer, tá? Não tem muita frescura. A única frescurinha maior aqui é os encaixes que a gente fez, mas também não precisa fazer se não quiser. É bem basicão, ó. Só que o diferencial no caso desse porta-tempero aqui é o resgate da madeira, né? Ele ficou bonitinho, que legal, ó. Mas o resgate da madeira a gente ressalta aqui porque isso aqui é uma madeira nobre que fatalmente ia fora, né? Ou pro fogo, alguma coisa assim, e a gente resgatou ela. Madeira bem antiga. Se vocês pudessem ter a noção do aroma, do cheiro dessa madeira aqui, ó, é sensacional. Muito bom mesmo. Olha que beleza. Tá, então esse aí foi o resgate da madeira, então a gente aproveitou a fazer esse porta-tempero para ajustar a minha esposa, né, que ela comprou os vidrinhos, ó. São 10 vidrinhos no pacote. Se eu não me engano, essa aqui, esses vidrinhos ela comprou num site chamado Shopee, tem lá. Custou R$ 40 cada potinho de vidro aquele ali, ó. Mas vale a pena, né? Porque fica bem legal, ó. Agora é só encher de tempero e a gente mostra para vocês lá no lugar lá como ficou depois. É todos eles com temperinho. Tá? Se você tem uma madeira que não seja nobre, mas também dá para fazer, não tem problema nenhum. Eu digo assim, ó. Quem tem madeira nobre, retalhos de madeira nobre, não vale a pena colocar fora. Guarda aí. Guarda, bagual, que aí tu vai usar em algum projeto seu. Projeto simples como esse aqui, ó. Mas você tá resgatando a história da madeira, né? E é isso que eu gosto de fazer, ó. Projetos que resgatem o material, seja madeira, seja ferro, seja lá o que for, mas que a gente consiga trazer de volta para o nosso convívio, tá bom? Então vá, vê aí no finalzinho aí como é que ficou o porta-tempero lá na parede, já com os temperinhos cheio. Valeu, não esqueça de deixar o like aí no canal, tá? Deixa o positivo aí, se não gostou muito, bota para baixo, não tem problema nenhum, a gente respeita todas as opiniões, tá? Não esqueça de se inscrever no canal e ativar o sininho. O YouTube não tá mandando mais os vídeos para os inscritos que não esteja o sininho ativado recentemente. Mesmo que você tenha ativado o sininho já há algum tempo atrás, você tem que reativar de novo. Desativa e reativa de novo, que aí o YouTube vai começar a mandar os nossos conteúdos para você. Tá bom? Então não esqueça, ó, se não é inscrito, se inscreva, deixa o like e ative o sininho, são três etapas bem importantes para valorizar o nosso trabalho, né? Valorizar o nosso trabalho não só o que a gente faz aqui de peças, de artesanato, também na construção civil, mas também o nosso trabalho no YouTube, na plataforma YouTube. Tá bom? Forte abraço a todos. Agora veja como é que ficou no lugar.